O evento foi em um clube de tiros na área rural de Francisco Beltrão e envolveu policiais civis femininas do Sudoeste. As mulheres passaram por um treinamento e em seguida iniciaram as provas. O torneio, promovido pelo Sindicato das Classes Policiais Civis do Paraná, foi em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, comemorado no último dia 8. Como nós temos uma programação, nós faremos esse torneio em outras cidades também. Hoje nós estamos fazendo aqui em Francisco Beltrão. Então é para homenagear essas guerreiras que lutam tanto e se empenham tanto pela sociedade, pela instituição, pelas suas famílias e mesmo assim estão firmes até hoje. As vencedoras foram premiadas com troféus.